pensar entre as crianças. Pais, avós, professores e outros profissionais de escola, cansados com a tal influência, vivem se perguntando: de onde vem esse dom? É algum tipo de feitiço? Que tipo de segredo esse homem possui? É o sonho de todos fazer com que as crianças sejam obedientes. Doutora Cida procura os documentos e, ao encontrá-los, é a carta de apresentação com o nome da antiga escola em que trabalhava. Pega o telefone e liga e busca conversa com a pessoa que lhe recomendou o serviço. Olá, bom dia. Aqui quem fala é a Cida, diretora da escola de Capim. Gostaria de falar com a professora Mariana? Ok, muito obrigada. Olá, bom dia. Meu nome é Cida, sou diretora aqui da escola onde Jeremias trabalha. Você que escreveu a carta de recomendação dele, não é? Sim, sou eu mesma. Aconteceu alguma coisa com ele? Sim, que bom. Não aconteceu nada com ele, não. Ele é um ótimo profissional e uma ótima pessoa. Eu somente gostaria de saber um pouco mais sobre ele, pois todos aqui estão muito impressionados com as atitudes dele. Ele tem causado grande admiração entre as crianças. Ah, sim. Jeremias sempre causa isso nas pessoas. Ele é um ser muito especial, mensageiro. Todos aqui amam muito ele. Ele é um Morubi Xaba. Morubi o quê? Xaba. É um grande cacique da tribo dos Tupinambás. Uma tribo muito importante na história de nossa cidade e de nosso país. Sei. Nossa, é mesmo. Eu não sabia de nada disso. Meu Deus do céu. Sim, Jeremias é um descendente legítimo de Caramuru e Paraguaçu. E a história da família dele é maravilhosa. Nossa. Caramuru era um mafo do português que se casou com um Paraguaçu, que era filho do cacique. Eles se casaram oficialmente na França. O rei de Portugal deu uma cesmaria para ele aqui na Bahia, e eles tiveram muitos filhos. Mas o que será que ele veio fazer aqui, tão longe de sua tribo? Ah, isso eu não sei. Você terá que perguntar isso para ele. Esses grandes morubixabas saem para missões com algum grande propósito. Pergunte a ele e ele que esclarecerá. Eu te agradeço muito por suas informações. Muito obrigada. Tchau. Ao desligar o telefone, a diretora totalmente extasiada com as novidades chama as professoras e lhe conta tudo, fazendo com que a notícia se alastre rapidamente. E como a comemoração do dia do evento estava próximo, uma das professoras sugeriu que Jeremias participasse do evento, contando sua história de vida. Assim, todos se empolgaram. Alunos, pais, professores e todos os profissionais da escola se empolgaram e enfeitaram a escola para a comemoração do dia do evento. Assim que as crianças descem do ônibus, conta para as mães a história que a diretora Cida contou para os professores sobre o ônibus de Jeremias. Chegando o grande momento da participação de Jeremias, estavam todos sentados ao redor do palco, esperando ansiosamente a participação dele, quando enfim ele aparece e diz: meu nome é Jeremias e eu estou
estou aqui em uma missão. Meus ancestrais viviam aqui muito tempo antes do povo europeu chegar. Eu sou um Tupinambá, que significa descendente dos primeiros pais. Pertenço a um povo guerreiro, quando europeus começaram a aparecer por aqui. Um dia, uma dessas embarcações enfrentaram uma grande tempestade e naufragaram. O único sobrevivente foi um homem chamado Diego Alves. Quando os Tupinambás se aproximaram, ele disparou uma arma de fogo em direção do céu. Ao verem o disparo, deram o nome de Caramuru, que significa filho do trovão. Caramuru se casou com Paraguaçu, a filha de Itaparica, o chefe da tribo, e eles são os tataravós. Os dois se casaram oficialmente na França, e o rei de Portugal deu ao meu tataravô uma Santa Maria, que fica na cidade que hoje nós chamamos de Salvador, na Bahia. Minha missão aqui é conhecer maravilhosas histórias de como nosso povo nasceu. Somos os legítimos brasileiros, um povo pacífico e rico em conhecimento. Estou aqui com vocês para identificar a vida e eles transmitirem sabedoria antiga daqueles que iniciaram a história do descobrimento no mundo, dançando e cantando. Eu convido todos vocês a se levantarem e comemorarem comigo o dia em que nossa nação celebra a existência dos nativos dessa terra, aqueles que prepararam a terra para o nascimento do Brasil! Vai lá! Tá aí junto! Pode ir! Pode ir lá! Pode ir! Vai lá dançar, vai! Vai!